Bem-vindo ao canal Isidro Caldas. Aqui você encontrará tudo sobre séries e filmes famosos para o cinema e a televisão. Biografia de artistas, atores e atrizes famosas de Hollywood. Bandas e cantores famosos como Beatles, Elvis Presley e muito mais. Inscrevam-se, dê seu like, compartilhem e comentem com seus amigos. O que aconteceu ao elenco da série Lost in Space, ou Perdidos no Espaço no Brasil? Vamos destacar, a partir deste momento, o ator Guy Williams. Guy Williams interpretou o professor John Robinson. Nasceu no dia 14 de janeiro de 1924, na cidade de Nova York, Estados Unidos. Faleceu em 30 de abril de 1989, na cidade de Buenos Aires, Argentina. Aos 65 anos de idade, vítima de aneurisma cerebral. Casou uma vez e teve dois filhos. Manteve-se ativo de 1947 a 1973. Vamos destacar hoje a atriz Joan Lockhart. Joan Lockhart interpretou a doutora Maureen Robinson, matriarca da família. Atuou principalmente na televisão nas décadas de 1950 e 1960 em duas famosas séries, Lassie e Perdidos no Espaço. Nasceu no dia 25 de junho de 1925 na cidade de Nova York, Estados Unidos. Completou 99 anos de idade em 2024. Casou duas vezes e teve dois filhos. Manteve-se ativa de 1933 a 2021. Hoje vamos destacar o ator Mark Goddard. Mark Goddard interpretou o Major Don West, piloto da nave Júpiter 2. Sem dúvida nenhuma, este foi o papel mais marcante de toda a sua carreira. Em 1959, fez sua estreia na televisão na série Johnny Ringo, interpretando o personagem Cully, assistente de Ringo. Nasceu no dia 24 de julho de 1936, na cidade de Lowell, Estados Unidos. Faleceu em 10 de outubro de 2023, na cidade de Hingham, Estados Unidos. Aos 87 anos de idade, vítima de fibrose pulmonar. Manteve-se ativo no período de 1959 a 2023. Hoje vamos destacar a atriz Martha Kristen. Martha interpretou Judy Robinson, a filha mais velha dos irmãos Robinson. Sem sombra de dúvidas, este foi o papel mais marcante de toda a sua carreira. Em 1961, apareceu pela primeira vez na famosa série Alfred Hitchcock Presents, no episódio Bang, You Are Dead, ao lado de Billy Milne, que tinha apenas 6 anos de idade. Nasceu em 26 de fevereiro de 1945 na cidade de Oslo, Noruega. Completou 79 anos de idade em 2024. Casou duas vezes e teve um filho. Mantém-se ativa desde 1960 ao presente ano 2024. Hoje vamos destacar a atriz Angela Cartwright. Angela interpretou Penny Robinson, a filha do meio dos irmãos Robinson. Sem sombra de dúvidas, este foi o papel mais marcante de toda a sua carreira. Contudo, outro personagem que marcou muito sua carreira foi como a menina Brigitta Von Trapp, no filme The Sound of Music, lançado em março de 1965. Angela nasceu no dia 9 de setembro de 1952 na cidade de Altrincham, Inglaterra. Completou 72 anos de idade em 2024. Casou uma vez e teve dois filhos. Mantém-se ativa desde 1956 ao presente ano 2024. Hoje, vamos destacar o ator Billy Milne. Billy
interpretou Will Robinson, o filho mais novo da família Robinson. Sem sombra de dúvidas, este foi o papel mais marcante de toda a sua carreira. Em 1965, estrelou o filme Dear Brigitte, ao lado da linda e já famosa atriz Brigitte Bardot. Nasceu no dia 1 de fevereiro de 1954, na cidade de San Gabriel, Estados Unidos. Completou 70 anos de idade em 2024. Casou uma vez e teve dois filhos. Mantém-se ativo desde 1960 ao presente ano, 2024. Hoje, vamos destacar o ator Jonathan Harris. Jonathan interpretou o Dr. Zachary Smith, o qual era doutor em Psicologia Ambiental Intergaláctica, especialista em cibernética e um agente inimigo. As ações, esquemas e preguiça predominantemente egoístas de Smith frequentemente colocam a expedição em perigo. Nasceu no dia 6 de novembro de 1914 na cidade de Nova York, Estados Unidos. Faleceu em 3 de novembro de 2002 na cidade de Los Angeles, Estados Unidos, aos 87 anos de idade, 3 dias antes do seu aniversário de 88 anos, vítima de um coágulo sanguíneo. Casou uma vez e teve um filho. Manteve-se ativo de 1938 a 2002. Bob May é mais lembrado por interpretar o robô. Apareceu em todos os 83 episódios da série, vestindo o traje do robô de controle ambiental B9 da nave Júpiter 2. Nasceu no dia 4 de setembro de 1939 na cidade de Nova York, Estados Unidos. Faleceu em 18 de janeiro de 2009 na cidade de Lancaster, Estados Unidos. Aos 69 anos de idade, vítima de insuficiência cardíaca congestiva. Casou uma vez e teve dois filhos. Manteve-se ativo de 1941 a 2009. Dick Tufeld fazia a voz do robô B9. Este foi o seu papel mais famoso e amado, tanto na série de televisão nos anos de 1960, quanto no filme Perdidos no Espaço, lançado em 1998. Nasceu no dia 11 de dezembro de 1926, na cidade de Los Angeles, Estados Unidos. Faleceu em 22 de janeiro de 2012, no mesmo local, Los Angeles, Estados Unidos. Aos 85 anos de idade, vítima de insuficiência cardíaca. Casou uma vez e teve um filho. Manteve-se ativo de 1945 a 2004.